professor Adriano. A Beatriz vai sair do colégio, vai se casar com o Félix. Eles vão viver felizes para sempre. E você aqui, condenado à solidão eterna. Quer saber? Perco a Beatriz, mas não perco o colégio. O Félix vai ter que cumprir o trato e assinar esse documento. E é agora. Alô? Oi, Adriano. Não, sou eu, Beatriz. Ah, é que o Félix deixou o telefone dele aqui e saiu. É, você sabe onde ele está? Porque eu preciso que ele assine os documentos relativos à abertura de capital. Isso tem que ser feito hoje, agora. Claro, claro. Olha, pelo que eu conheço do Félix, ele deve estar almoçando no restaurante atrás do escritório, Bel Air. Ah, ótimo, ótimo. Eu sei onde é. Certo. Ótimo, tá bom. Até mais ver. Nossa, que ansiedade. Vamos ver se agora ela desliga na minha cara. Alô, Félix? Félix? Félix, é você? Félix, onde você tá? Eu tô um tempão te esperando aqui no Bel Air. Esperando no Bel Air. Ótimo. Ótimo, me espera que eu já tô chegando. Pronto, canceirinha. Aqui tá a chave que vai fazer você abrir as portas do coração do seu professorzinho. Deus, grego. Menos, né, Wesme? Já mal olha pra Filipa, como é que ele vai se apaixonar? Não, meninas, mas agora ele vai, eu tenho certeza. Ainda mais que eu vou ser a assistente tão dedicada que ele precisa, né? Isso, Filipa. Vai pra batalha. Quem sabe um dia você não vence. A gente já fez o trabalho sujo, agora é com você, tá? Minha amiga, vocês são tudo. Eu vou ficar devendo essa. A gente vai cobrar. Agora, com essa chave na mão, a prova do assistente do Thiago tá no papo. Não tem pra ninguém. Capitão, quer dizer que o senhor tá me pedindo dica, assim, pra aproveitar mais a juventude? É isso mesmo que eu entendi? E por que não? Você tá sempre o maior pique com a sua vassoura pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. É isso, Isidoro. Você tá sempre de alto astral, se divertindo no trabalho. Qual é o seu segredo, hein? Que é isso, professora? Assim a senhora me deixa vexado. Eu sou lá sujeito de ter segredo, não. E como não? Você não vive dançando escondidinho lá no quartinho? Mas ele falou pra não contar pra ninguém que é segredo. Que segredo o quê? Mas isso é que eu ajudo tanto mais enxerido. Capitão, bons tempos em que a gente saía pra dançar toda noite, não é não? É, seria bom a gente poder voltar à juventude perdida. Ah. Olá, Félix. Espero não estar interrompendo alguma coisa. Agora eu vou saber tudo que eu preciso pra ser assistente do meu professor maravilhoso. Thiago. Prontinho, professor. A sua assistente nota 10 tá comigo. Agora é só estudar, questão 1, questão 2. Filipa? Thiago? Tudo bom? Que coincidência, né? Ai. André, você tá triste, assim, por causa do que aconteceu, mas isso vai passar. Você acha mesmo, Janina? Tenho certeza. Ué, por que você fechou a porta? Janina, acho que eu tô passando mal, Janina. Que isso? O quê? Olha só meu coração. Você só tá nervoso, só isso. E se eu fosse o Gustavo? O que você diria pra mim? Se você fosse o Gustavo, eu diria que eu tô do seu lado, que... Não. Se você fosse o Gustavo, eu diria que eu tô do seu lado, que vai ficar tudo bem, que eu te adoro. Eu te adoro muito. Angelina, eu preciso te falar uma coisa. Desde aquele dia no hotel que você me deu mole, que eu tô com vontade de... Que isso, cara? Você tá maluco? Que mole que eu te dei o quê? Olha só, só não conta isso pro Gustavo, porque senão ele vai ficar tão irritado, ele vai... Angelina? André? O que tá rolando aqui?